Fala galera do canal Marcinho Drone Maria. Olha eu de novo aí com mais um vídeo aí. Hoje eu tô fazendo uma varredura no meu bairro aqui, ó. Por cima. Hoje é o dia das mães. Desde já começar aqui, desejar um feliz dia das mães pra minha mãe, né? Graças a Deus eu tenho minha mãe comigo aqui. Desejar também um feliz Dia das Mães para minha esposa, para minha sogra, para minhas irmãs, minha cunhada. Feliz Dia das Mães, enfim, para minhas tias, minhas primas, tudo que tem a mãe, né? Desejando feliz Dia das Mães para elas, que possa passar por muitos mais dias feliz Dia das Mães para eles também, né? E para você aí que tá vendo o vídeo, que a mãe também desejo para você um feliz dia das mães. Ou para você que tá vendo o vídeo aí, que fala para sua esposa lá que o Marcinho do canal Marcinho Drone Marília desejou para você também um feliz dia das mães. Não é verdade? Eu decolei aqui no meu bairro aqui, tô imaginando aqui, imagino tanto de mãe que não tem nessas casas aí embaixo aí, ó. Bastante, hein? Muitas, ó. Passar aqui por cima desse condomínio aqui de apartamento. Faz tempo que eu não decolo aqui da minha casa aqui o drone. Aí hoje eu falei, ah, vou decolar daqui mesmo, que pleno domingo, né? Vamos ver aqui, ó. Fazer um voo meio alto também para poder não acontecer nenhum imprevisto. Porque hoje é domingo, dia das mães. Eu não quero ir atrás do de. Vai que acontece algum imprevisto atrás do drone. Pensou? Deus me livre. Ainda bem que nunca precisou, mas vai que, né? Aí, ó. Fazer um voozinho aqui meio alto, tranquilo, sem imprevisto, né? Ó. É isso aí, você que tá novo no canal aqui, se inscreve no canal, ajuda nós aí, deixa seu like. Se você for inscrever no canal, ativa o sininho para poder toda vez, todo domingo quando eu posto vídeo, aí chega a notificação para você. Você vai saber que tá tendo vídeo novo no canal. É isso aí, ó. Lá na frente já tô vendo que tacaram fogo lá, tem uma fumaça, mas eu não vou até lá não. Olha, agora que eu tô vendo aqui, tava fazendo uma avenida ali embaixo ali pra desafogar o bairro aqui, ó. Eu nem vi que eles tinham acabado, ó. Bom, aparentemente parece que acabou, ó. Olha lá, ela sai lá de cima de um túnel que tem lá, ó. Corta aqui por baixo aqui. E vai lá naquele bairro, lá na frente, lá, ó. É uma maravilha pra quem mora por esse lado aqui. Vai pegar essa avenida ali, ó. É, aqui é um outro condomínio de apartamento, que é o San Remo. Aí, ó. Bem legal, né? Isso que é a vantagem do drone, que você, ó, tranquilidade que você tem para olhar de cima aqui, ó. Voando certo, não fazendo nada de errado, é uma maravilha. O que não pode é que tem muita gente que utiliza o drone para fazer coisa errada e vai complicando o hobby, né? Todo mundo vai começa a te olhar com cara desconfiado, mas se você fazer as coisas certinho, não tem perigo não. Vamos ir um pouquinho mais para frente aqui com o drone. Vamos ver aqui. Deixa eu ver até onde eu vou. Ali na minha direita é a empresa de ônibus, tá vendo lá, ó? Tem um monte de ônibus estacionado lá, ó. Aí, ó. E é grande pra caramba ali, cabe bastante ônibus, hein? E lá dentro também deve colocar ônibus também, ó. Ali já passa aqui a rodovia. Acho que eu vou até na rodovia ali, tá bom. Vou passar pro lado de lá não. Dá uma olhada só aqui pro lado de cá, já tá ótimo lá. Tem um viaduto ali que tá passando um carro em cima, ó. Aí, ó, lá embaixo é a rodovia. Rodovia do contorno que chama. Virar um pouquinho aqui para a esquerda.
Deixa eu ver aqui pra onde que eu vou aqui. Vamos ver. É, acho que eu vou ficar pro lado de cá. Vou passar pro lado de lá agora. Continuação ali do bairro, né? Vamos ver pro lado de lá onde eu vou parar ali. Tô numa altura boa, né? Entendeu? Bem legal. Vamos ver aqui pra frente onde eu vou aqui. Continuar mais um pouquinho aqui. Eu queria mesmo era descer ali embaixo ali, ó. Dá pra fazer um vídeo legal, só que eu tô muito longe também, né? E outra, tem bastante criança que solta pipa esse horário aqui também, ó. E é difícil ver o pipa com o drone, hein? Você só percebe o pipa na hora que já tiver quase relando o drone já. Aí, ó, aqui já é outro bairro que tem. E a rodovia tá movimentada lá embaixo, lá, ó. Bastante movimento. Deixa eu ver aqui. Tem uma horta ali na direita, ó. Deixa eu ver pra onde que eu vou aqui. Tem um negócio ali que eu tô vendo ali atrás das árvores ali, ó. Parece um ônibus, né? Olha, bem no meio da tela ali, ó. Acho que é um ônibus mesmo que tem ali, ó. Ué, abandonado. Parece que eu passo aqui nessa rua aqui, mas eu nunca reparei que tinha um ônibus ali. Olha só. E agora, desço lá ou não desço? Que eu faço aqui, hein? Mas que dá um pouquinho. Curiosidade para descer dá, e um pouquinho de medo também, né? Porque eu tô longe. Ninguém nem imagina de onde tá vindo esse drone. E agora, desço lá, não desço. Ali do lado parece que. Ah, tem um cara com um cavalo ali, ó. Olha lá, vou puxar aqui, ó. Aí, ó. Tem um ônibus abandonado, tem um caminhão ali. Um, dois, três caminhão. Mais o ônibus, né? Aí, ó. Onde eu tô? Tô bem em cima da árvore aqui, então não tem como ninguém pegar aqui. Três caminhão e um ônibus abandonado. Por que o cara tem isso abandonado aqui, né? Vai entender. Parece sem vidro, sem nada também, ó. Ô, vontade de descer ali. Se eu tivesse um pouquinho mais perto, ó. Deixa eu ver aqui a altura que eu tô. Vixi, olha os eucaliptos ali já, ó. Acho que não vou descer mais não, hein? Deixa eu ver o que tem pra cá. Olha lá. Tem a casa ali. Então deve ser daquele cara, daquela casa lá. Aqui o bairro. Deixa eu ver pra onde aqui. Aí, eu tô bem aqui. Bem na árvore aqui, ó. Ai, que vontade de descer ali pra curiar aquele ônibus ali, ó. Ali, ó. E agora? Vai ou não vai? Ah, vou não, hein? Vou amarelar. Tô muito longe. Muito longe aí eu tô. Deixa eu subir mais aqui, ó. Eu tô pra esse lado, olha lá, onde eu passei naquele condomínio de apartamento, lembra? Vamos voltando. Só que eu acho que vou ter que subir um pouco, que ali passa uma rede de alta tensão que corta bem no meio do condomínio, olha. Deixa eu ver. Falar nisso aqui na. Vou tirar o zoom aqui, né? Aqui na minha direita aqui. Eu já mostrei uma vez já. Tem uma cachoeira ali, só que não é água limpa. Infelizmente. Eu vou passar aqui mais perto aqui, mas por enquanto eu tenho que achar a rede. Vamos ver que tá ali da direita, tá ali olha o cio passando ali, ó. Conseguiu ver aí o cio? Olha aí, ó. Agora você consegue ver melhor o cio, tá vendo, ó? E olha a queda d'água que tem ali, ó. É bonito de se ver.
Só que não é limpa. Infelizmente, se fosse limpa, ia estar uma área dessa cheia de molecada, tudo lá nessa água. Tá vendo ali, ó, a rede de alta tensão, ó. E agora, hein? Ui, dá vontade de descer e passar por baixo ali, hein? Mas não vou, não. Não vou. Deixa eu virar e fazer o contrário pra vocês verem aqui, ó. Tá vendo? A máscara que eu desci, acho que vai ser só isso aí, só. Aí ele desce pra lá e vai embora. Aí passa outra rede que desce lá, ó. Você viu? Aí ela aí, ó. Quer ver? Agora eu vou mostrar pra trás aqui pra você ver a queda d'água que é. É bonito. Ela vem de lá, ó. Essa água vem e cai aí, ó. E é bastante, tá vendo? Tem uma pedra ali, né? Olhando assim, ó. Muito bonito. Aí puxando um pouquinho no zoom pra você ver, ó. Muito bonito olhando assim, mas fazer o quê, né? Não pudesse escolher, nós queria tudo limpinho isso aí, ó. Mas é isso aí, galera. Se inscreve no canal, já vale um like isso aí, não vale? Olha lá, ó. Olha que bonito ali a imagem, ó. Show de bola, ó. Valeu? Se inscreve no canal. Deixe seu like. Quando for a se inscrever no canal, ativa o sininho. E é isso aí, ó. Tá vendo, ó? Eu saí dali. Vou voltar agora aí. É isso aí. Deus abençoe. Para todas as mães, feliz dia das mães. Vocês merecem. E tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu. Tchau, tchau.